Só levantou, lá abaixo, ela pegou, ela ficou aqui, ó. Cópia de Minecraft. Vou fazer um negócio aqui. Tô muito avançado. Não é um pouquinho, né? É muito. Olha aqui. Pera aí. Quero fazer essa casa aqui grande. Aqui, ó. Pra vocês verem. Mas eu vou fazer uma brincadeira aqui hoje. Olha, pera aí. Não é jogar isso aqui tudo. Olha isso aqui, ó. Esse aqui eu posso fazer a brincadeira. Esse aqui não. Esse aqui não. O que você tem que fazer? Vou jogar aqui, né? Aí. Madeira. Pula fogueira. Eita. Vamos ver. Ai. Meu Deus. Tá pegando fogo. Agora eu preciso pegar meu celular. Gente, vai tacar. Deixa eu ver o que isso vai dar. Nossa, senti minha casa. Meu Deus. Coloca com terra mesmo. Ai! Eita, mais uma vez aqui. Eita. Nossa, meu Deus. Minha casa está pegando baús. Ui, sai. Não acredito que eu fiz isso aqui tudo. Nossa, quase que eu caí aqui. Comentem, deixem um like. Antes de eu cair na caverna. Ah, não, é areia.
acabar tirando toda a madeira. Começando, reconstruindo a casa. Terminei. O que quer fazer? Olha, pegar. Quero ter um chão. Deixa eu passar. Comentei se vocês acharem engraçado ou não. Quando eu cheguei lá na minha casa, já tinha acabado tudo a madeira. Aí eu tenho que ir lá. Eu não sei onde tem madeira. Mas não. Ah, eu sei. Pra cá. Eu não sei. Acho que eu não sei. Não sei. Ah, tem. Peraí. Perdão. Bastante madeira. Sai fora. Trazer mais vídeos disso aqui. Continuar trazendo isso aqui, viu? Mas depois eu vou começar a trazer de outro diferente. Eita, quase madeira peguei. 3. Minha casa está sem chão. Começando o vídeo com uma casa incendiada, né? Vocês viram a brincadeira. Ô, galera, eu vou dar um corte no vídeo aqui quando eu já fizer da casa. Eu vou ir pra lá. Eu vou voltar com o vídeo. Tchau. Tchau, gente.